Look at me, I'm a beautiful creature. I don't care about some other dumb creatures. Welcome, boss, to my toys, I'm the teacher. Pum, pum, pow, pum, pum, pow. Hey, I think you forgot how to play. My day is running away. The body that's on my set. Desde o dia em que esta canção foi revelada, que Toys transformou automaticamente num dos temas que mais se fala nesta edição 2018 do Festival da Eurovision. Musicalmente, é um dos temas mais modernos, mais contemporâneos.